Olá, sejam bem-vindos ao programa Momentos OETs. Aqui a gente vai trazer informações para facilitar no seu dia a dia da fazenda, aí da sua produção. Vocês já me conhecem, eu sou o Pablo Paiva, gerente de produtos, estou aqui com meu parceiro Hélio Moro, gerente técnico e hoje viemos trazer informações importantes sobre o manejo dos bezerros. Hélio, é, para as fazendas que fazem estação de monta, a gente tem uma grande concentração dos nascimentos em um determinado momento do ano. Com isso, a atenção que a gente deve ter na época de parição, ela precisa ser aí redobrada. É, quais são os cuidados que a gente tem que ter com esses bezerros aí recém-nascidos de maneira geral? Pablo, eu acho que é, a, a gente tem que olhar primeiro para as matrizes na, no pré-parto, né? Porque é importante a gente preparar bem essas matrizes para que elas tenham um parto adequado, para que possam parir é, um bezerro saudável. Né? E a gente sabe que é, muitas das doenças dos bezerros podem ser prevenidas através de um bom manejo nas vacas no Eu periparto. Parto. Por exemplo, diarreia neonatal, que é uma, uma doença bem bem. É, característica que acomete muitos bezerros de várias fazendas de corte de leite. E como é que a gente protege esses bezerros da diarreia neonatal? Através da vacinação das vacas no periparto. Né? Uma vacina que vai produzir anticorpos que depois vai passar para o colosso dos bezerros. Então, a, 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 o manejo do bezerro, na verdade, deveria começar com um bom manejo das vacas na maternidade. Né? Que as vacas têm que ter uma, um local de parto sombreado, pasto bom. É, ambiente limpo sem barulho né para garantir que essas vacas possam parir adequadamente o Hélio é, nós estamos agora no momento de, de muitos nascimentos principalmente nas fazendas que fazem aí estação de monta ou faz IATF, inseminação é, pensando nesse momento que a gente está vivendo quais são as recomendações gerais aí em relação aos cuidados dos bezerros recém-nascidos Bem, Pablo, a primeira, o primeiro cuidado que a gente tem que ter é garantir que esses bezerros tão logo é, eles nasçam, eles tenham acesso ao colostro. É importante que esse bezerro mame o colostro nas primeiras seis, no máximo oito horas pós-nascimento. É, esse primeiro leite, ou que nós chamamos de colostro, ele é rico em imunoglobulinas ou anticorpos. E o bezerro, ao ingerir esse colostro junto com os anticorpos, ele vai proteger é, contra uma série de doenças, por exemplo, diarreia neonatal. É, pneumonia e outras doenças. Então esse é o primeiro cuidado que a gente tem que ter, é isso, garantir que o bezerro mame o colostro tão logo quanto possível. Porque a gente sabe que depois de seis horas, a, a absorção do, de, de, de anticorpos pelo trato gastrointestinal do bezerro começa a diminuir, chegando lá de 12 a 24 horas, praticamente sem absorção nenhuma. É, a partir daí, outro cuidado que a gente tem que ter, é, a, a cura do umbigo, né? a gente não recomenda cortar o um umbigo, mas sim é, promover um processo de cicatrização. que é o, Podemos utilizar aí o é, álcool iodado, tintura de iodo 10%. Né? É, usar também o um mata-bicheira, é, porque é, ao redor do umbigo tem secreções e isso pode atrair a mosca da bicheira. Uhum. É, e aí, para complementar, complementar o cuidado com o bezerro. Nós recomendamos aplicar é, 1 ml de Dectomax no dia do nascimento. Esse O Dectomax vai proteger o bezerro contra a bicheira de umbigo é, durante uns 10, 15 dias mais ou menos. Tempo suficiente para que o umbigo cicatrize é, e, e não, não tenha mais risco de desenvolver é, a bicheira de, de umbigo. Então, para você, pecuarista que está assistindo a gente, é importante ter em mente. O que é? Nesse momento, a gente precisa se atentar à farmácia da fazenda, ter um Dectomax, o um mata bicheira, álcool iodado ou tintura de iodo, para que a gente faça esses manejos no momento do nascimento de forma correta. Né? Então, para que a gente consiga, é, garanta que esse bezerro mame o colostro e que a gente, aí, com certeza, permita que esse animal tenha uma saúde aí, ao longo da vida dele de, forma, é, de uma forma melhor. O Hélio, a gente, então você falou é, bem aqui em relação ao manejo pré-parto e em relação ao cuidado com o bezerro recém-nascido, né? Da importância da gente fazer a cura correta do umbigo, é, é, um, é um detalhe que faz toda a diferença na vida desse bezerro ao, ao longo aí da, da vida dele. Agora, o que a gente faz com esse bezerro no, durante esse desenvolvimento dele até o desmame? Pablo, é... Muito bem lembrado o que você falou, que a, a cura do umbigo, cuidado com o bezerro, garante que a gente tenha uma mortalidade muito menor do nascimento até a desmama. Isso é importante para a produtividade da, da, das fazendas. Então, essa, essa categoria é, do nascimento até a desmama, é, a gente sabe que algumas coisas são muito importantes. Inclusive, falamos aqui num programa anterior é, da importância do controle da verminose nessa categoria de animal. Né? Ah, alguns estudos têm mostrado aí que. É, se a gente vermifugar o bezerro ao redor de quatro meses, quatro, cinco meses, ele chega na desmama pesando até 9 quilos a mais. Então, é, ao redor de quatro meses, é muito importante a gente tomar cuidado e vermifugar os bezerros de forma correta. Também ao redor de quatro, cinco meses, nós não comentamos isso aqui em nenhum programa, mas existe uma doença chamada clostridiose. São os clostrídeos, né? manqueira, carbúnculo, conhecido aí no campo. E, a, e a, a idade correta para começar o controle da clostridiose também é ao redor de 4 ou 5 meses. Então, aí, é, entre 4 e 5 meses, a gente tem a oportunidade de fazer um bom controle da verminose e já começar o controle também das, das clostridioses. E aí, esse bezerro vai chegar na desmama com uma saúde muito melhor do que aqueles que não receberam esses tratamentos. E aí, nós seguimos, então, é, com a vida desse bezerro aí, por exemplo, controle de verminose, dentro daquilo que nós já falamos controle estratégico de verminose e assim podemos garantir uma saúde e uma produtividade maior dessa categoria de animal. Muito bom, Hélio. Então, com isso, a gente abordou aqui durante, nesse programa, quais são os cuidados que a gente precisa ter com os bezerros, é, vindo desde o manejo no pré-parto, o manejo da fêmea, até o desmame. Né? Então, é muito importante que a gente... É, monte um calendário sanitário para que a gente tenha exatamente os momentos corretos de se manejar e se aplicar os produtos ao longo da vida desses, desses bezerros. Né? E, e falando em calendário sanitário, Hélio, qual que é a importância de uma fazenda ter um calendário sanitário? Pablo, eu, na minha opinião, todas as fazendas, tanto de gado de corte quanto de gado de leite, deveriam ter é, um calendário sanitário muito bem delineado para cada situação. É, o calendário sanitário permite que você é, intervenha no momento certo, permite que você faça as prevenções das doenças infecciosas no momento certo, é, permite que você, é, mesmo não estando na fazenda, as pessoas que trabalham com o gado vão saber o que fazer. Planejamento. Planejamento, né? exatamente. Exato. Então, o calendário sanitário, digamos assim, é o supra sumo, é o fechamento total de tudo o que nós falamos aqui hoje. Hélio, muito obrigado pela sua participação. Hoje a gente abordou aqui um tema bastante importante, que é o cuidado dos bezerros, né? Trabalhando desde o manejo no pré-parto até o manejo do recém-nascido, né? Então a gente deu bastante dicas aqui de como cuidar melhor dos nossos bezerros aí que serão o futuro aí das fazendas, né? E ficamos por aqui. Contamos com vocês nos próximos programas e até mais.